Então, galera, Ayrton Ávila, mais um vídeo pra vocês, com alegria, com muita alegria, daquele jeitão que vocês já sabem. E hoje eu vim aqui pra mostrar um carro pra vocês que tá aqui com nós. Vou mostrar só um pedacinho aqui, pra ver se vocês enxergam a cor aqui. Segue aí pra vocês verem. Olha aí, galera, ó. Uma cara, velho. O que vocês me dizem? Olha só que luxo, galera. Esse aqui é de um amigo nosso aí, um freguês da gente. Pedi autorização pra ele pra gravar. Carro impecável, impecável. Eu pedi pra ele se eu podia gravar, ele disse que eu podia gravar, então... Olha só. Aqui, galera, ó. Eita, lá bagual, né, che? Galera do céu, meu sonho sempre foi ter um carro desses aí, uns 6 cilindros. Mas essa dele aqui, tá? Ele é dono daquela van que eu tô fazendo um serviço no motor ali. Olha só, galera. Olha só. Olha o luxo que tá esse carro. Impecável, impecável mesmo. Pintura maravilhosa. Show, show de bola. Vou ver com ele aqui se ele deixa eu filmar o motor daí pra vocês verem. Só um pouquinho. Tá gravando, eu te faço assim. Aí, galera, ó. Tô gravando já aí, vocês pegaram até eu falando com o rapaz aí. Olha aí o motorzão. Show de bola, né, galera? Acompanha aí. Ô, galera, pra quem tava acompanhando aí, a gente tava vendo ali o motor da Caravan 6 cilindros ali. E deu uma batidinha a hora que ele deu uma acelerada forte ali. Antes que tenha os faladores aí de plantão. O que acontece? Abrimos ali pra ver, foi um tucho hidráulico ali que não lubrificou. Mas já tá resolvido, tudo certinho. Pra quem não tá me seguindo aí, que puder me seguir, deixa um like pra fortalecer. Tamo junto, até o próximo vídeo. Daquele jeitão. Uma alegria e com o que, velho? Muita alegria. Valeu, tamo junto.